You always said we were the good ones. Like an 18-minute thriller movie. I always knew you always meant it. But now we're standing on the bedside too. Sorry for that. Now you need space. I get it. Like you said, it's alright. So I'm counting all the days till you come around to show me what you found. Since breaking from this misery, I wish that you could see me now that you're gone. Cause you need to be alone, away from my chemistry. I just hope you'll end up. I'm counting all the days till you come around. Or will you come around? Will you come around? Bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, meu povo! Vocês estão tudo bom? Eu tô bem demais da conta, graças a Deus. Iniciou mais um dia lindo e abençoado por aqui. Eu espero que todo mundo esteja bem por aí. Gente, hoje nós levantamos um pouquinho mais tarde, né? Porque costumo de levantar todo dia madrugada. Aí levantou um pouquinho mais tarde, porque hoje é folga do marido, né? Graças a Deus, a gente vai passar em casa com a família. Talvez o Carlos venha aqui mais tarde também, não é certeza. Mas talvez ele vai aparecer por aqui. E hoje eu pretendo vlogar e compartilhar muito aqui com vocês. Se Deus permitir, vai ser um vídeo maravilhoso. E eu já te convido, já, se não é novo ou nova por aqui, já vem fazer parte da nossa família. Se inscreve aqui no canal, deixa sua curtida aí, bacana. Deixa bastante comentário aqui pra nos motivar e trazer vídeo aqui cada vez mais pra vocês. E é isso. Já molhei horta, já tomamos café da manhã. E agora eu vou varrer o quintal pra ajeitar dentro da casa. Já organizei meu quarto também. Então aqui já tá bem produtivo. Então, sem mais enrolação, simbora! Quintal é só tirar mesmo algumas folhinhas, tá vendo? Que eu sempre deixo tudo limpinho, queimo ali, ó. Ali nem é bom ficar rastelando, que futuramente é plantar mandioca. Esperar chover, né, gente, pra plantar as coisas. E cai muita folha do pé de limão. Olha, gente, já tá tendo é muito limão, ó. Ontem mesmo peguei limão aqui. Olha, ali em cima tá carregado pra ali assim também. E aqui, ó, tá vendo? Que suja bastante. Eu vou mostrar pra vocês ali como que tá bonita as rosas do deserto, florida. Vou estar aqui ajeitando o carro. Dá oi, Paixão. Oi, pessoal. Olha, as abelhinhas tá com frio, ó. Tá tudo dentro da toquinha. Gente, vou começar por essa aqui, ó. Olha o tanto que tá linda. Olha isso. Tanto que ela floriu, podia ser assim o ano inteiro, né? Mas não, rosa do deserto não flore o ano inteiro, uma pena. Olha, gente, perfeita, perfeita. E tem mais botão pra abrir aqui, ó. Então vai ter flor bastante dias. Aqui também, essa ela tá brotando, tá vendo? Mas ela deu duas florzinhas, um botão e uma florzinha, ó. A flor dela é bem diferente, tá vendo? É toda riscada. Acho bonita, só porque ela não tá bem florida, não. Agora essa aqui, ó. Tá repleta de flores. Ó, tudo rosa simples, né? Mas olha que linda. Acho tão perfeito, gente, a flor da rosa do deserto. Tão linda. Ó. E essa daqui tá esplendorosa de linda, né? Olha. Dá bom dia, mãe! Todinho veio, brincou e saiu correndo, ó. Olha que tamanho dessa rosa. Ela é dobrada, gente. Tá vendo? Ela tem duas camadas. Tem a de baixo e essa aqui de cima. Olha que perfeita. Olha, gente, aqui tá acabando de abrir. Aqui, olha o botão. Que lindo, gente. E tem mais botões aqui pra abrir, ó. Pra cá, pra cá. Ela amou isso aqui, gente. Linda, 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 né? Outra também que tá dando seu ar de beleza é essa azaleia aqui, ó. Olha os cachos da azaleia. Gente, eu não queria que parasse de dar flor, não. Olha, é linda. Ela também gostou muito daqui, essa daqui, ó. Essa tá recuperando, tá vendo? Ela tá com os pontinhos aqui de brotação. Essa roseira, eu falei de podar ela, já tá até com um botãozinho ali do lado, ó.
E não tive tempo ainda de vir aqui e fazer a poda, né? Nessas folhas secas, assim. É bom a gente tirar pra vir novas. Ó, até aqui embaixo deu flor, ó. Ó, que eu vou varrer o quintal mesmo, já jogo pra ali. Olha aqui pra vocês verem que vai florir, ó. Aí, vou mostrar uma outra que tá bonita aqui também. Essa daqui, ó. Ela é um salmão. Tá perfeita, né, gente? Eu tô apaixonada pelas minhas azaleias. Tô amando. Aí, eu sou aquela pessoa que nada passa despercebido no meu olhar, sabe? Aí eu tô vendo uma coisa murchinha aqui atrás, ó. Ontem, né? Aí eu falei, gente, mas o que que tá acontecendo? Aí resolvi dar uma puxadinha. Olha. O doutor Ícaro foi passar de bicicleta, quebrou a minha planta e aí enfiou aqui, ó. Tipo assim, minha mãe não vai perceber, não. Ai, ai, meu olho vai longe, viu, gente? Ó, principalmente quando é sobre minhas plantas. Tirar essa murchinha aqui. Quem sabe esse galinho vai pegar, né? Esperança. Olha, mas eu fiquei morrendo de dó, porque quebrou esse lado aqui, aqui, ó. Bem aqui, ó. Tá vendo? Essa também tá linda. Olha a cor da flor. Ele é um rosa bem forte, né? Tá linda. Aqui, gente, minha sogra que me deu essas mudinhas aqui, ó. Porque as minhas não estão querendo nascer. Aí, minha sogra me deu isso aqui. Ah, não, pelo menos você leva pra tampar o lugar do vaso. Deve você arrumar umas mais bonitinhas pra plantar lá. Falei, tá bom. Aí ela me deu essas daqui, ó. Tá vendo? De boa noite. Eu nem sei de que jeito que é. Ó, essa daqui também. Ela nem sentiu. Olha, tem caixinha pra dar flor. Olha que linda, gente. É uma mini rosa. Aí, se eu pudesse, eu ia encher isso aqui tudo de rosa. Gente, eu amo planta com flores. Olha esse. Esse aqui, ó, o botão dele tá pra abrir. Essa flor é o hibisco, né? Gente, é um rosa perfeito. Aqui tem outro botão, ó, pra abrir. Bom, agora eu vou cuidar, né? Vou dar uma organizadinha aqui no quintal. Vai ficar limpinho. E vou arrumar lá dentro de casa. Aqui é rapidão e eu varro, gente. É porque eu tenho costume de varrer todo dia. É, não adianta não enxugar gelo, porque tá caindo muita folha, porque tá ventando bastante. Agora, né, tá no período que cai muita, muita folha mesmo, sabe? Porque tá bem quente e venta bastante. É, agora o mês de agosto é assim por aqui. Só mostrar uma coisa pra vocês aqui rapidão. Olha lá a lua, gente, coisa mais linda. Mas não é a lua que eu quero mostrar. Eu quero mostrar essas flores da mangueira. Essa manga aqui é a manga Bahia. É a melhor manga que eu acho. E a minha vizinha, ela é muito gente boa, sabe? Ó, o caju também tá carregado de flor. E vai dar caju aqui pro lado do meu quintal, ó. E aqui, lá pra outubro, a gente já tá colhendo manga. E essa manga é uma delícia. E a minha vizinha, ela não importa o que pega, sabe? E do outro lado do pasto lá, a coisa mais linda do mundo, sabe? A gente pode pegar até com a mão. Olha que perfeito. Something years ago, those cold nights in December, and the sound of the falling snow, the fireplace warming us, the VHS movie box, your old broke down touring bus, and not a single cloud in the sky. If I could go back in time, I'd pack my bags right now. If I could play back, rewind, I wouldn't think twice. A pair of jeans and a dusty shirt, we didn't have a dime. No, you and me were poor as dirt, all we had was time. Gente, olha o tanto que ficou limpinha essa parte aqui. Ó, varri bem varridinho pra cá, olha. E aqui eu passei o rastelo, tá vendo? Pula de cá, ó. E juntei ali. Aí mais tarde, a hora que o sol dá uma esquentada, coloquei um monte ali, ó, depois do esterco. Aí eu taco fogo. Mas aqui ficou ótimo. Chegou a fazer calor. Agora eu vou organizar a casa.
rapidinho, é só dar uma cubada mesmo, né? Porque quando meu bem tá em casa, eu não gosto de ficar com trabalhação, não, sabe? Eu gosto de aproveitar mais a companhia dele. Misty mountains, dusty roads ahead, crossing rivers, dreaming of a bed. From a window in the mighty clouds up high, I can touch a stream of gold above. E pra cá, gente, a área ficou limpinha, joguei uma água, um sabãozinho, só mesmo pra refrescar, tirar a poeira, né? E a área e banheiro, sempre eu gosto de limpar todo dia, aí, ó, ficou tudo limpinho, só o ouro. Ó, quintalzinho também, só o ouro. E é isso. Gente, eu tô aqui socando um alho pra me preparar um almoço. Aí, hoje vai vir as minhas irmãs, né, aqui em casa, com o esposo. E aí eu vou preparar uma mocinha aqui pra nós. E é isso. Eu já tô socando o alho aqui. E tô esperando minha irmã trazer uma carne pra mim. Que eu mandei ela trazer uma carne lá da cidade pra mim. Pra nós fazer uma mocinha aqui, né? O pauzinho hoje tá um pra cada um. Mas eu tô aguardando eles chegar mesmo pra me iniciar o almoço. O alhinho aqui já tá socado. Gente, olha quem já chegou aqui na minha casa. Oi, pessoal. Isso aqui é minha irmã, chegou ela, agora tá faltando a outra, né? Chegar ainda. Fiquei de olho recebido da roupa. Aí ela vai... Você faz a carne aí pra mim? Vou fazer a carne aqui, né? É. Saudável. Ela trouxe uma carne de porco pra mim? Óleo. É. Aí ela vai fazer a carne aqui, ó. No caso, eu já temperei. Ela só vai colocar aqui pra mim, enquanto eu tô fazendo as outras coisas. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tá vendo? Carninha de porco. A carne de porco nela, Laísa, fica uma delícia. Fica boa. Fica a mesma coisa de carne assada. É uma delícia. Nossa, dá pra fazer muita coisa. Dá. Dá pra assar pão de queijo, biscoito, isso, batata frita, um monte de coisa. Jump into the car on a Friday night. I wanna drive with you. Looking for a bar in the nearest town. Seen a sky so blue. We don't ever play it, and the night is young. It doesn't matter what we do. There ain't nobody like, there ain't nobody like. You look so beautiful, and I'm so lucky to be yours. Gente, ó, já o arrozinho já tá aqui quase secando. Aqui eu temperei feijão. A carne tá terminando aqui já. E aqui eu vou fazer uma saladinha de tomate. E
Quem chegou na casa da titia? Que belezinha! Já tá amarrando o cabelinho. Deixa. Tá calor, meu bem? Amém, gente. Brusinha. Gatinha. Titia ama demais. Gatinha da titia, gente. Que belezinha. Durinha já, né? Oh, cadê a mamãe? Cadê a mamãe? Dá oi. Isso aqui é a mãe da neném, minha tia. Almoçar com nós aqui, né? Esperando o ranco, comendo a banana. E o bem dela tá lá fora. O outro cunhado tá aqui, gente, ó. Deitado na rede. Isso aí é baiano? Muito espera, né? Kit genial, A comida. A comida já tá pronta. Tem outro cunhado ali, ó. Que ainda vem, dá oi. Esse aqui é novo, gente, ó. E aqui é o outro, ó. Preguiçoso. Dormindo, né? Não pode ver uma rede, ó. Gente, eu resolvi cozinhar a mandioca aqui. Aqui a carne eu já tirei da airfry. Feijão ficou pronto. E aqui ficou pronto o arroz. E aqui nossa saladinha de tomate. Esse é o nosso almoço de hoje. Servidos? Bora almoçar? Gente, olha aqui, ó. Mandioquinha, carne de porco, tomate. Meu pratinho de hoje, refri. Tá ótima a comida? É uma delícia. Tá? Então vamos almoçar. Quem tá aqui atrás rindo? Ih, quer aparecer. Olha quem veio me visitar. Gente, mas que saudade que eu tava desse menino. Aí ele veio passar aqui o resto do dia. Trabalhou até agorinha? Hoje não trabalhei, não, graças a Deus. Ainda. Trabalhou não? Ah, hoje foi folga, gente. Hoje eu vou aproveitar o meu nenê, meu bebezão de barba. Tá com saudade demais de ser, meu filho. Agora nós custa se ver, né? Morando longe agora. Já beijei minha mãe, uma demais. Obrigado. Lindo, meu filho. Oi. Aí tá aqui minha sobrinha, eu tava lavando vazio conversando com a minha irmã, ó, gente. Minha sobrinha tá aqui, ó. Seu ridente de lado, né, titia? Eu quero participar. Ó, novo YouTube, gente. Batendo prosa que vocês. Chavão. Linda. Isso, olha, Suzana. Nossa, que é isso? Olha isso, cara. Ai, meu amor. Olha lá, querendo o celular. Gente, olha que tamanho aqui. Eu acho que eu nunca mostrei pra vocês. Esse aqui é o pé de ingá, né, Su? Uai, esse aqui tem um pé de ingá lá no fundo da escola. Esse aqui é daqueles que parece uma bananeira, assim, ó. Ah, tá. Daquele de trança, né? Que é, de trança, aham. Aí aqui é uma igrejinha. Aí pra cá é a escola, ó, gente. Essa escola aqui, você estudou, eu estudei, né? Aqui, eu lembro quando tava reformando aquela escola lá, aí eu fazia lanche, que a minha irmã costumava essa igrejinha aqui. Essa igrejinha aqui também, você estudou nela? A Laís, o mesmo, eu também estudei. Aí eu trazia... Aqui, quando eu tava reformando aqui, gente, aí... Estudou, foi na fábrica de farinha. É, nós estudou aqui, também. Estudou numa fábrica de farinha lá embaixo. Aí aqui tem tipo uma pracinha onde fica os ônibus, né, que leva para os meninos pra escola. Ó. A igreja... A igreja, é que eu sou vizinha da igreja, gente, ó. Agora não sai da casa sem gracinha do cachorrinho. Tá aí na sombra, tio. Tá aí na sombra, tio. É fêmea. Não, morde não. Gente, bem aqui tem uma pracinha, ó. Tá vendo? Tem um balancinho lá na frente. Olha, ali fica uma igreja. É a igreja católica, né? A matriz, né? Fala. É, aí tem essa pracinha, ali embaixo tem tipo uma academia. Casa de papai. É, casa de papai ali de janelinha azul. Olha. Gente, aí nós tá indo numa lojinha ali, só pra mim compartilhar com vocês, mostrar pra Su, né? É, pra nós ver o que tem nessa lojinha. É a única lojinha aqui dentro povoado. Empreendedor. É, aí eu vou mostrar lá. Pra cá já é o campo, gente, ó. O campo de bola, aqui tem umas palmeiras, uns pés de manga. Olha o tamanho. Olha a sombra que ele faz. Ó. Será que dá pra ver? Aí que, gente, que gracinha. Voou. Tava tão bonitinho, filmei um pedacinho. Aqui, esse caju aqui é maravilhoso, ó. Ó, as manguinhas já tá? Ó, olha, tem manguinha já também. Aqui, essa manga aqui é gostosa, é a manga Bahia. Olha aqui, Zan. Pegar melhora. É, olha os cachinhos delas. Já tá,
Tá é grandinha já. Uhum. Olha aqui o tanto. Que linda. Aí aqui pra baixo, gente, já é o campo. Eu já filmei esse campo aqui já algumas vezes, mas depois que eu vim pra cá, não. Aí aqui tem as arquibancadas, né? Ó. E aqui é o campo de futebol. Aí, você viu que colocou as luminárias lá, Su? Lá, ó. Aí à noite fica tudo clarinho. Aí você pega essa visão linda aqui, ó, da serra, das árvores. Ali já é isso. Ah, meu pai chegou, ó. Olha lá, meu pai chegou. Chegou da feira. Nós filmou ele. Será que ele vai passar por cima? Ele passa por na rua do meio. E ele vai passar aqui na rua de cima, ó. Olha lá, ó. E ele não viu nós, não. Aí aqui tem brinquedo, tem... Como é que fala, gente? Almofada, tem esses artesanatos aqui feitos à mão, ó. Vasilha de margarina. Vasilha de margarina. Tem várias coisinhas de barra aqui também, né? Tem isso aqui de guardar guardanapo, ó. Tem umas casinhas. Esse negocinho aqui de pôr no banheiro também, ó. Meu banheiro é muito pequeno, não tem espaço. Brinquedo, potes. Olha, beleza. Bastante brinquedos. Isso aqui também é artesanal, ó. Olha aqui. Que os negocinhos da cidade. Ah, é, os mascarados. É, mascarado da cidade. Mascarado da festa. Ó, tem vasinho de planta. Tem cestas. Churrasqueira. Roupas. Gente, olha aqui, ó. Fundo do quintal da menina da loja. Ó, tem cocá, tem frango. Isso aqui tá quase cantando, né? É, tá quase cantando. Eu matei um dinho. Olha que lindo. Ali já tem franguinhos. Que gracinha. Tem uma rede aqui, ó. Uma rede preguiçosa. Olha, bem. Isso aqui é um pé de goiaba, que é um pé de jabuticaba. Olha os cocá, que lindos. Eu achava que não. Ali tem um galo, ó. Bem grandão. Olha lá as franguinhas, gente. Eu tô tentando ver se eu compro dela. Tem banana. Aqui tem galizezinho, Suzana. Que belezinha. Aqui. Nossa, esse aqui tem espora grande. É, uai. Olha aqui o tamanho do galo. É esse aqui. Que belezinha. Mesmo, sabe? Você é, olha que lindo. É. Amarelão. Olha lá, que belezinha. Aí, ó, eu tenho que fazer uma casinha dessa, ó. Tá vendo? Com um telhadinho pra criar elas, né? Que gracinha. Poedeira é galinha que bota, uai. Agora, galinha pra corte é tipo aquelas lá, ó. Fechada. É, fechada. Que tem macho e fêmea. Aqui é ali também, quer ver? É porque tá tudo preso aqui. Aqui, ó, tem também, ó, essas amarelinhas. Aqui, aí chama elas aqui pra você ver. Tá. Olha, eu acho que é... Você quer entrar? Não, só... Eu achei que era aquelas lá, ó, que tá fechada, que... Não, aqui, essa aqui é franguinha ainda, sabe? Agora é... Não sabe se é fêmea ou se é macho ainda, não? Aqui, essas aqui, ó, elas o mês que vem já pode dar... A ração? De postura pra elas, já ó. Oh. Ração de postura? É, a ração de postura pra elas botar. Ah, tem isso? Não bota por livre espontânea vontade? Não bota não, tem que ter ração. Ah, é? É. Ué, pra mim galinha tinha que botar. Uai, elas botam, mas é... Olha lá, ela tá chamando elas, ó. Deixa eu ir lá mostrar, peraí. Me manda esse, ó. Essas aqui, ó. Essas amarelinhas. É, amarelinha. É irmã desse, sabe? Só sei. Que a postura, elas na... fica magra, né? É, essas aqui é irmã dessas aqui, ó. Desse que a gente, ó. Entendi. É a de postura. É a de postura. Mês de setembro, ela está botando tudinho, ó. É. Ah, tá aí. No caso, ela tá dando o que pra elas agora? Agora eu tô dando ração. É que ela era misturada... Com com milho? Ração, ser, milho? Não, milho não dou sim. Às vezes eu dou, porque tem lá, mas é, ração da ser e que era, sabe? Ah, tá. Aí só a partir do mês que vem que dá de... A de postura. A de postura. Não, eu posso dar agora em agosto também. Pode dar? Que já tá grande, já é. É. Em setembro ela já tá ela certo. Já pode... Já bota, assim, aberto. Gente, aqui nós já tá quase chegando na casa do meu pai. Olha, beleza desse pé de manga Bahia aqui também. Aqui tudo é assim, as pessoas que vai plantando, sabe? Ó, tem gueroba. Uai, eu acho que não. Mas tem, ó. Aqui tem um coco baru, ó. É um pé gigante. Olha, só tô vendo, amor, entendeu? Será? Acho que é agosto, né? Final de agosto, setembro que tem.
Olha o tamanho desse pé de coco baru aqui. Olha, lá em cima tem, mas não dá, não tá dando nem pra ver. Tem? Tem? Sim, olha, tem? Deixa eu ver aí, faz mostrar. Um aí. Uhum. Esse aqui que é o coco baru, ó. É, tem coco aqui dentro, é, tá seco. É. Aí aqui, ó, ali já, naquela saveirinha ali já é a casa Amor, do meu pai. Olha esses aqui, tem? Tem dois aí, ó. Ai, ai. Dando um tchau pra dona Badia. Hã? Esse é o pé de pitaia que falou? É, o pé de pitaia que eles plantou aqui, ó. Olha, tem até uma bromélia aqui, Suzana. Plantada. Aí é uma planta que dá uma flor. Olha, gente, aí aqui é o único posto de saúde que tem, é esse aqui, ó. Achou mais? Aham. Uhum. Ó, esse aqui tá grandão, esse tá bonito. Esse aqui tá bonito, ó. Aqui, Suzana, tem muito, ó. Olha, gente, esse aqui é o coco baru. Olha o tamanho desse pé de pitaia. Olha que lindo. Tá bonito mesmo, é? Ou, aqui enche aqui, ó, você passa na porta da casa dela. É, ela, ó, e vai até lá no fundo. Esse aqui é uma igreja também, evangélica. Fonte da vida. Não, menina. É, aqui tem o que tem mais é a igreja, né? Essa aqui é evangélica, ali é uma católica, lá na frente tem outra evangélica. Gente, nós estamos descendo num corguinho que tem bem aqui, sabe? No fundo aqui do povoado, um corguinho que relembra muito a nossa infância, sabe? Aí Mo tá indo, eu, tá Sul, que dirigindo. É, nós fazia guisadinho, nós fazia acampamento. É, dinheiro não dava pra ir pro rio, né, acampar? É. Nós ia pro corgo. Aí, né, eu vou mostrar pra vocês. Acho que dá nem um quilômetro. É, bem na descidinha aqui. Gente do céu, eu vou conhecer o lugar onde a minha titia banhava, gente. Quando ela criancinha. Mas gosta desse dia. Nossa senhora, olha. Aí, gente, ó, nós quando bem criancinha mesmo, nós vinha pra cá com meu pai e minha mãe de a pé. Aí nós fazia comidinha aqui, passava o dia inteiro aqui nesse corguinho. Mostrar aqui pra vocês. Hoje tá muito diferente, né? Tá. Tem o quê? Acho que tem uns 10. É, a entrada também. Acho que tem uns. Cima, não tinha ponte? É, tem uns 10 anos que eu não venho aqui. Aqui que era a estrada, né? Eles colocou a ponte. É. Olha aqui. O dele secou. Secou. Acabou a feira. Mas aqui que nós vinha fazer nossos piqueniques. Ó. Lembro. Isso aqui também. Ele é, quando enchia muito. Eu rodei nele. Vim fazer o jardim, pai, rodei nele. Ai, que delícia, gente. Aí ali tem uma pontinha. Olha. Nossa, mas tá gostosa a água. Põe pelo menos o pezinho da Andressa aqui dentro. Põe pelo menos o pezinho, deixa a nenenzinha. Gente, agora é porque tá no período da seca, né? Mas e aqui, ó. Era muito gostoso. A gente vinha, não tinha essa cerca de arame. Aí aqui é tipo uma prainha, isso aqui é areia, tá vendo? Depois modificou, né, gente? Isso aqui já tem o quê? 10 anos. Mas aqui era o lugar onde nós fazíamos piquenique, família, né? Aí, eu lembro que lá pra frente, meu pai achava uns pocinhos, pescava lambari pra nós. E aqui assim, ó, nós debaixo dessas árvores assim, nós colocava pano, minha mãe colocava até uns forros de mesa, assim. E faziam comidinha assim, sabe? Fazia fogãozinho de pedra, assim, ó, no chão. Nossa, era tão bom. Nossa, Andressa. Põe o pezinho dela na água, só pra ela sentir a gostosura, Júlia. Já pra você sentir, meu bem-vindo. Esquerdo, que coisa boa! Isso, titia! Olha lá, gente, que belezinha! Que linda! Achando, não? Aqui, cara, puxando. From my window, sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. You don't have to wake up yet. Meus amores, o povo já foi embora. E agora eu vou descer aqui pra mostrar o finzinho de tarde aqui pra vocês. Vocês viram o tanto que é bonito. Os passarinhos até que canta.
Carlos tá lavando a moto, né? Limpinha, graças a Deus. Limpinha. Então vou descer lá, vou filmar pra vocês. Eu sempre gosto de vir aqui, ó. Aqui tem um, a saída, né, pros pastos. Aqui, todo em redor é assim, ó. É cercado de pasto e montanha, tá vendo? E eu gosto de ficar vendo o pôr do sol aqui, ó. O nascer do sol é a coisa mais linda ali também naquela serra, né? Ó. Aí aqui já tem o pôr. Uma hora eu quero fazer caminhada pra cá. Todinho, você cai aí. Uma hora eu quero fazer caminhada pra cá também. Ali tá cheio de galinha, ó, no meio daqueles pastos ali, ó. Olha, gente, coisa mais linda. Gente, já é a noite aqui, já acabei de tomar banho, pintei o cabelo, vesti essa saia, essa blusa, porque eu tô indo pra casa do Senhor, né, adorar a Deus hoje. Ó. E é isso, agora eu vou jantar, pra mim poder ir pro culto, porque o culto já tá quase começando. Gente, ó, fiz quiabo, feijão e um arroz meio doido aqui, com restinho de carne de porco, mortadela, é, jiló, que tem resto de mandioca. Vamos jantar. Comidinha de milhões aqui, meu povo, ó. Meu pratinho. Bora jantar. Meus amores, não tá explicado, o frio que tá fazendo aqui agora cedo, já é outro dia por aqui, eu tô passando simplesmente só pra encerrar esse vídeo aqui com vocês, tá bom? Eu espero de coração que vocês estejam gostado, e eu já vou dar início a outro vídeo aqui agora, ó, um beijo no coração de cada um, que todo mundo com Deus, obrigado pela presença sempre, e tchau meu povo, até o próximo vídeo aí, se Deus quiser!